Os neguinhos se aventuraram lá, ó. Os neguinhos fizeram aventura. Mas ali tá valendo o cacau, a porta ali, seria. Os neguinhos se arriscam, meu. Os neguinhos fazem arte, meu. Ah, não, eu não me arrisco, não. Ah, não, não, não. Quero voltar pra casa hoje. Agora vou deixar ele! Vamos deixar ele! Vai lá, Mário. É tranquilão, pô.